Nós aprendemos a ter medo. Nós somos sempre dominados pelos maiores, por outras consciências. Não vamos entrar aqui nos reptilianos e nos insetos. Não vamos por esse lado. Vamos ficar por aqui por enquanto, né? Mas tudo que causa mal à nossa evolução não vai causar mais. Sabe por que é interessante isso? Todas as faixas etárias vibracionais superiores do planeta Terra, inferiores do planeta Terra, estão mudando. Toda a natureza, tudo vai mudar. Os animais, as pedras, toda a natureza vai mudar. Tudo. Daqui para frente, o mal só será banido através da manifestação da verdade. Forte isso, né? Não é forte? Forte. É, nós vamos verificar muitas mortes coletivas. Vamos vendo grupo de pessoas que vão se unir, claro, através de afinidades. Por isso que é importante, a partir de agora, você ficar no bem, ficar no melhor, ter vontade, acreditar no melhor, né? Ter certeza de que nós temos por trás de nós espíritos, o nosso Criador incriado está nos conduzindo, né? Mesmo que ele traga o caos. Mesmo que ele traga o caos. Olha só. Será assim que tudo irá se limpar e purificar, abrindo os caminhos para o avanço da Terra na sua caminhada da evolução. Nós não podemos, porque é fácil falar, né? Fácil falar. Agora, passar pela situação de um caos. Eu estava perguntando outro dia, essa semana, nós vamos chegar a passar fome? Não. Nós vamos ter o básico. O básico nós vamos ter. Passar fome ninguém vai passar. Mas vocês imaginem que todo o sistema, ele precisa mudar. Então tem que ser aos poucos, né? E quando o sistema está mudando aos poucos, nós vamos assistir coisas assim que nós vamos ficar de queixo caído. Nossa, o que pode te sustentar? A tua fé, a tua oração. Você fala assim, não, eu estou passando por isso, mas tudo isso vai se resolver. Sabe aquela coisa? Como não tem mal que sempre dura. Né? É interessante que outra espiritualidade disse assim para mim. Olha, menino, não tem nada que vai acabar por enquanto, mas um dia vai acabar, você sabe, né? Eu falei, sei. Então, assim, não tem bem que sempre dure e mal que sempre dure. Sempre existe uma transformação, né? O primeiro passo agora que nós estamos aqui nesse planeta é nos livrarmos da cruz. É deixar as nossas falhas e nos perdoarmos. Não é perdoar o outro, é nos perdoarmos. Eu fiz. Porque eu, no planeta escola, eu fiz porque eu achava que eu tinha que fazer. Era uma prova, fui reprovado, vou fazer de novo. Só isso. Para de se agredir, de se culpar, de pensar que onde eu já estava com a minha cabeça, você estava em cima do pescoço. Normal. Está tudo certo. A divindade sabe que você ainda necessita de algumas coisas. Sabe, você acha que não? Ele, o nosso Criador incriado, nosso Pai, ele sabe de tudo. Então você não precisa ficar se martirizando. Não. Sabe, calma. Né? Do tipo, se perdoe. Se dê uma chance. Vá em frente. Vai, persiste no bem. Não é fácil, né? Agora, perdoar você é fundamental. Perdoar também o próximo é tudo aquilo que permitimos nos causar algum mal. Você precisa entender isso.
Por que eu perdoo? Porque eu deixei aquilo que o outro fizesse me invadir. Não é? Olha que interessante. Então, você chega para mim e fala assim, olha, Sinuê, é isso, isso, isso. Se eu permito que isso entre em mim, eu vou ficar magoado com você. Então, perdoar também o próximo é tudo aquilo que você permitiu que te causasse algum mal. Porque o mal só causa realmente em você quando você permite. Tem gente que fala assim, nossa, eu tô com o saco cheio. É você que tem o saco enchível, né? Ah, essa pessoa me perturba. Não, você que é perturbável, é diferente, né? Agora, quando a gente começa a pensar nisso, por exemplo, principalmente nessa era que nós estamos vivendo do espelho, nós vamos criar o hábito de agradecer. Minha gente, o hábito de agradecer é uma coisa tão séria. É tão sério isso. Eu acho que, assim, as pessoas... Essa semana eu estava fazendo uma terapia e a pessoa chegou para mim e falou assim, não é, eu estou vivendo num apartamento, olha, é um cubículo. Olha, a pessoa falou, é um cubículo. O apartamento tem 49 metros quadrados, é um cubículo. Aí começou o desprezo, porque a gente é assim. Olha só, quando você tem uma bênção, vai, você tem um imóvel, Deus te abençoou para você ter esse imóvel. Para você quer prosperar, você precisa agradecer o imóvel que você tem. Aí você tem que prosperar. Quando você começa a desprezar o que você tem, você fica sem. Entendeu? Porque nós costumamos a, desculpa a expressão, a meter o pau naquilo que a gente não gosta. Quando, na verdade, a gente precisaria agradecer. Eu preciso agradecer a família que eu tenho para melhorar em termos de prosperidade minha família. Agora eu começo a falar mal da minha família. Começo a falar mal porque é minha família, porque é minha mãe, porque é meu pai, porque é meu marido, porque é minha mulher, porque pai, eu falo mal, falo mal. Quem reclama, clama que aconteça mais. Então, o que é agradecer? Agradecer é você abrir um caminho para você ter tudo aquilo que você quer ser por direito.